sometimes strange. It seldom turns out the way you think. But if you want some good advice. Oi! Tudo bem com vocês? Eu espero que sim. Hoje eu vou ensinar vocês a fazer um bolo integral de banana, ou também pode ser de maçã. Vocês vão ver depois que vocês assistirem. É um bolo muito simples de fazer, muito rápido. A gente faz pelo menos duas vezes toda semana. Ele fica um bolo mais ou menos assim. Eu uso uma forma de 15 por 7, então ela não é uma forma muito grande, até porque o nosso forno não é um forno muito grande. Mas se você dobrar a receita, você pode fazer bolos bem maiores. E esse bolo é um bolo integral, e conforme as coisas que você coloca dentro, como chia, castanhas, uva passas, nozes, qualquer outra coisa, vai ficando com mais proteínas e mais fibras, mais coisas gostosas dentro e nutritivas para todos nós. Eu como esse bolo sem peso na consciência, como ele quase inteiro mesmo em cada café da tarde, café da manhã. Então eu espero muito que vocês gostem. A gente mostrou um pouquinho desse bolo quando a gente fez pela primeira vez. Na verdade, não pela primeira vez, mas a gente mostrou antes pra vocês lá no Snap. Muita gente já fez, já testou, porque pegou a receitinha e tal, anotou e foi bem fácil, sendo que só viu lá no Snap rapidão e já conseguiu fazer. Então imagina vocês que podem ficar pausando e continuando o vídeo. Tenho certeza que vocês vão fazer aí na casa de vocês. Não esquece de marcar a hashtag CabeDeFit quando você fizer aí, ou mandar pra mim de alguma forma, pelo Twitter, não sei. Mas é isso aí, sem mais delongas, sem mais blá blá blá, eu acho que vocês vão gostar. Então vamos nessa! Você vai precisar de 3 bananas, 2 ovos, 1 xícara de farinha. A gente está usando farinha de linhaça dourada, você pode escolher qualquer outra farinha que você goste e tenha em casa, 1 colher de sopa de fermento em pó e canela a gosto. A gente também vai usar chia, uvas passas e castanhas picadinhas para colocar dentro da massa, mas isso é opcional. Aí num liquidificador você leva os ovos e as 3 bananas até ficarem bem homogêneas, bate, bate tudo certinho, vai ficar meio líquido assim, mas é assim mesmo. Aí você transfere numa bowl. E adiciona os ingredientes secos, a farinha que você escolheu, pode ser meia de linhaça, meia de aveia, enfim, o que tiver em casa. Todo o nosso recheio ali de chia, castanhas, o fermento e a canela. E mexe tudo até ficar bem homogêneo. E aí transfira para sua forma, a gente está usando uma de 15 cm por 7 e mais ou menos 9 de altura. E ela é a única que cabe no nosso forno. Coloca o forno a 200 graus e deixa lá por meia hora a 40 minutos. E tá pronto, é muito gostoso, fica fofinho, molhadinho. Nossa, isso com café é uma delícia. Life is funny. Sometimes strange, it seldom turns out the way you think. E aí, eu falei que era fácil, né? Viu só? Se você fizer aí na sua casa, não esquece de me contar, marcar com a hashtag CabeDeFit. E agora, toda terça-feira, teremos uma nova receita ou novas receitas aqui no canal. A gente tá pensando em trazer outras receitas inspiradas em alguns outros formatos de vídeo, por exemplo, comidas saudáveis pra levar pra praia, que de repente vai ser o próximo episódio. Comidas saudáveis pra levar num piquenique ou pra comer em casa, numa sexta-noite. Enfim, se você tiver alguma ideia aí, deixa aqui embaixo. E também eu vou trazer um pouquinho sobre vlogs, daily vlogs, rotina diária. Como eu planejo minha alimentação, como eu faço minha feira, o que eu levo em consideração e tudo mais. Então se vocês gostarem dessa ideia também aqui pro CabeDeFit, deixa nos comentários. A partir da semana que vem teremos 3 vídeos aqui no canal. Então prepara que vai vir um vídeo muito legal. Se você ainda não é inscrito, se inscreve pra não perder nenhum deles. E clica no sininho pra não perder nenhuma notificação, nenhuma atualização de vídeo novo. E não esquece de curtir esse vídeo pra saber que você gostou. Um beijo enorme e até a próxima!